as cabeças. Levantai, os ó mortais eternos. Levantai, ó portas, vossas cabeças. Levantai, os ó mortais eternos. Para, para que entre o rei da glória. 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 Invocamos a sua presença neste lugar. Invocamos o seu espírito para adorar. Viemos invocar o nome santo de Jesus. O nome poderoso. O nome mais poderoso. O nome poderoso. Nos encontramos todos juntos neste lugar para invocar o nome do poderoso de Jacó. Invocamos a Jesus, ele é a nossa luz. Nos encontramos todos juntos neste lugar. Invocamos, invocamos o nome de Jesus para o adorar. Vem neste lugar. Vem neste lugar. Vem neste lugar. Pode ser? Escuta bem, ovelha, preste muita atenção. Você não é ovelha desgarrada, é filha do leão. Escute bem tudo que eu te digo no improviso. A rima agora tá vindo direto de Cristo. Preste atenção, escute tudo que eu te falo. Você não tá no mundo aí, não tá de acaso. Preste atenção, parceiro, você tá no plano de Deus. Existe uma promessa pra você e pros seus. Então escuta, recebe aí agora. Preste atenção, mano, agora é sua hora. Recebe tudo que Deus tem aqui pra você. Nesse congresso não é só oba, oba, Deus tá falando a quem? Escute então, mano, preste muita atenção. Você não tá de bobeira e catando uma, não. Preste atenção, existe um plano pra essa cidade. Existe Deus que quer manifestar glória de verdade. Escuta, recebe por favor. Preste atenção, você é um canal de amor. Vai pelas quebradas, periferias da cidade. Pelos bairros, as cadeias, escolhe e mostra a verdade. Escuta, mano, preste atenção, meu querido.
Jesus vai com a gente até o fim da vida.